Salve meus queridos do canal GRP, e é o seguinte, quem lembra aqui de uns 4 meses atrás, quando o PV Frango junto com o Mau Mau inventaram de pilotar um avião. E meus amigos, se você não tem a carteira para estar pilotando um avião, quando cai, explode por exemplo, você acaba levando o PD. E rapaziada, naquela época aí, o PV acabou aí escapando por sorte, porque no caso aí foi o Mau Mau que estava aí, né, no piloto do avião. Mas meus amigos, o vídeo de hoje vai estar insano, porque o PV Frango inventou de aprontar uma e acabou se dando muito mal no final. Então já chega aqui inscrevendo aqui no canal, deixando o seu likezão que ajuda, compartilha com esses amigos porque eu tenho certeza que tu vai gostar desse vídeo. Fique com Deus, vamos lá conferir. Pega a bola. Pessoal, que isso, pessoal? Não, ligar pro patata. Vai tomar no c... se fuder, foda-se. Eu dou 30 segundos pra tu voltar aqui, senão eu vou matar você. Vai tomar no c... tchau. Mano, cu, o trem sou eu. Vambora, 2R, vamos ali pegar um... Tá lá no morro? Ele tá lá no morro? Então peraí que eu vou resolver essa porra. Eu te vidar pra tu virar saudade. Central, ele tá lá no morro do letreiro, tá? Se tiver HEP aí, a gente vai fazer uma incursão. Vou lá. Ah, cara, ué, meteram bala, mano. Pra que isso, cara? Ele tá dando tiro. Tio burro da porra. Levanta a mão, caralho. Levanta a mão. Porra, tá de sacanagem. Caralho, cara. Fica aí, otário. Fica aí, ó, otário do caralho. Agora tu vai passar mil meses na cadeia, seu fudido. Esse aqui subiu na moto também, ó. Esse aqui, ó. Tá em sentido hospital do CPX, o antigo. O perigosal dela. Bota na mesma vala, bota na mesma vala. Merece ficar junto. Já tem até a flor aí, já, ó. Tem visual, mas tá aqui por baixo. Oi, bacana. Aí, ó. Fica daqui, ô. Então, ela entrou embaixo da ponta, você não pega o visual, mas... Por aqui, entendeu? Tá sentindo o cheiro da terra, não? Quando fica a terra molhada? Sim. É uma... Parece que vai chover. E rapaziada, o PV foi inventar de pegar a moto do vovô, né? De meter a marra. O trem sou eu. Mas acabou se dando mal. Por quê? Parece que o PV vai ir de F. Começou, então, aquela chuvinha. Acabou já. Acabou que eles estão comendo igual um bicho. Toma. Caralho. Vem aqui. Caralho, levei. Só pode ser brincadeira. Só pode ser brincadeira. Os caras tá me zoando, porra. Espera que tá me ligando. Ai, quase que eu falo, velho. Aí ele é muito parado, meu... porra. Enfim. Ô, fulano, não fui na... É, cara, tava brincando. Ô, vovô! Velho, posso passar seu telefone pra Paola? Pô, na moral, cara, eu tava brincando, de queijo, amor. Tá emocionado. Isso aí é vagabundo no ouvido falar, do... Pô, se eu tomei perdeu, eu vou ficar querido, puto, que faleceu. É, cara, avisa pra Paola que o PV Frango infelizmente faleceu. PV Frango. Caralho, falou na pra... Na minha frente, sim. Sim. Vai morar com Deus no céu. Emocionado, isso aí é vagabundo no ouvido do... Pô, se eu tomei perdeu, eu vou ficar puto, viado. Que faleceu. É, cara, avisa pra Paulo que o PV Frango infelizmente faleceu. PV Frango. Caralho, falou... Na minha frente, sim. Sim. Vai morar com Deus no céu. Ah, então. Ô, fulano! Ele postou a foto, vou ligar, né? Pro fulano. Acho que depois ele caiu daquela montanha e... Bom, nem a mãe dele vai reconhecer o enterro. Eu já vou te falar... PV, rapaziada, ficou tão preocupado, né, em perder seu personagem que ele ligou ao vivo, na live aí, de madrugada, pra o fulano que é um dos donos aí do complexo, olha só. Tá bom. Ah, na moral, tá, isso é mentira, tá, porra. A gente tá aqui perto. Tchau. Eu vou ligar pro fulano. Pô, mano, duvida que eu não vou falar com o fulano. Uma de gay, porra. E aí, velho?
Uma hora dessa eu vou ligar pro fulano, tô nem aí, eu vou acordar. Alô? Ô, fulano, boa noite, mano. Tá podendo falar aí? Boa noite. Tô, fala aí. Foi mal ligar esse horário aí, mano. Tipo assim, eu tava dando uma zoada lá, eu e Patatá, o Brabrau, lá no complexo lá, mano. Os caras botou pra chover pra mim, você tava só brincando, irmão. Tô ligado, que comi chamou com o enterro já, tô logando pra ir no teu enterro. Não, ô, fulano, na moral, porra, não faz isso não, fulano. Bota outro bagulho aí, não vou fazer mais... Acabei de visitar meu amigo, caralho. Pô, acabei de pegar o morro lá, fulano. Pô, o bagulho tá maneiro. Eu tô logando, eu desenrolo pra tu, relaxa. Se o personagem do PV no RP não acabar, eu tenho certeza que depois dessa daqui, na vida real, é FPVzada, viu, rapaziada? O homem pediu logo ajuda à Mirella, e olha só. Tá bom? Caraca, cara. Puta, eu sou seu amigo. E tô aqui pra te ajudar no que você precisar. Pô, me chamou de corno, meu nome é Lade. Tá bom, sua corna. Pô, tá bom? Vou te pegar a Mirella mesmo, problema. Mirella, escuta. Felizmente, eu aqui. Eu sou apaixonado em você. Cuida de tratar. Mim, porra. Eu fui. Tá bom, vou pegar ela fora, bebê. Sim. Pedro Franco tá solteiro. Tu não quer vir aqui no meu enterro? É isso? Deixa eu trabalhar contigo, mano. Eu sou aqui. Maneirão. Eu vou fazer você rir toda hora. Meu Deus. Eu cuido de você. Tu só bota o biquíni pra... Tá só passa de biquíni na minha frente. Olha, uma vez no dia, mais nada. Eu que tô precisando. Por favor, Mirella. Por favor, só te pode peço. É um apelo que eu faço à sua pessoa. Mirella. MC Mirella. Só passa de biquíni uma vez na minha frente por dia. Não quero mais nada. Faço tudo o que tu quiser. Será que a gente chama a MC Mirella pra cantar no enterro? Ah, chama! Chama! Por favor! Bota, chama o Noctem da Meu Ádio! Meu Ádio! Por favor! Ai, por favor! Eu acho que ela cantaria. Amor, caralho, eu quero a Mirella, tô falando sério. Apelo! Mirella, se eu for de F, eu não sei o que eu vou fazer da minha vida. Eu vou pro teu braço. É só, eu termino agora em live pra você ver. Não quero mais nada contigo, que ela vem isso aqui e quiser ficar com você. Eu não quero mais, agora é seu corpo. É? Para de falar isso na minha live que eu não xingo mais não. Caralho, mano. E após duas horas, o que parecia não ficar pior, acabou ficando muito pior. Bebê, relaxa, irmão. Tu acha que nós ia fazer o bagulho no teu mal? É a regra do bagulho, acontece, mano. Nós vamos te dar todo o suporte, porra. Vem com teu alter ego, mano. O que tu acha do Mané Galinha? Tipo assim, PV Frango. É um frango que achava que era bandido, tá ligado? Tu nunca foi frango, sempre foi galinha. Nunca foi bandido, sempre foi mané, tá ligado? Volta com o vulgo Mané Galinha. Tu não precisa nem mudar tuas artes, mano. Teu frango é meio marrom, tu muda pra branca com a Mané Galinha, tá ligado? Recicla o bagulho. Nós tá aqui pra te ajudar no bagulho, relaxa. Ah, tu pode até me chamar de Mané Galinha, não tem problema, mano. O PV Frango não pode deixar de existir, cara. Ele é uma lenda viva. Não faz isso, não. Deixa o PV Frango, mas pode me chamar... Na rua, pode me chamar de Mané... Era Patati, que eu tinha inventado hoje. Mas pode ser Mané Galinha. E deixa o PV Frango mesmo, dominando a favela dele lá, cara. Cara, eu tenho muita gente pra ajudar. Eu quero ajudar aquele mesmo. Meu Deus, viado. Imagina mal ficar com Deus. Eu sei que onde eu vou te encontrar... Valeu, PV. Espero chegar. Aí, chat, vou dar uma dormida aqui, mano. Vou dar uma descansada aqui. Não sei o que eu vou fazer, não. Vou botar no meu Instagram aí, ó. Na minha rede social aí. Eu vou comunicando vocês aí o que eu vou fazer. E não. Daí não. E não. Porra. Pô, oh, cara. Então terminou assim, né, rapaziada, com o PV sendo expulso da cidade. É, não levantou ele ainda, mas então, foi PD ou não? Tá aí a resposta do vovô. É isso, porra. Não foi não, não foi não. Que tá, cara? Fica aqui, cara. De volta aqui, meus, que então vocês viram, rapaziada, que resenha que foi, viu? Já deixando claro pra vocês, como o vovô aí disse também, né? Vai ter muito que vai perguntar, certeza.
Não foi perder, rapaziada, beleza? Mas que trollagem muito boa, velho. Porque o PV, ele morre de medo de perder aí o seu personagem. Velho, muita gente fala, ah, é um joguinho, já não cai de personagem, meus amigos. Isso aí é um trabalho do cara, pô. Tá ligado? Velho, vocês não tem noção, pô. O cara tem um, por exemplo, vamos botar aqui um exemplo aqui também. O PV, ele tem esse personagem dele. Se ele perde, não atrapalha, né, só dentro do jogo, não. Atrapalha até mesmo na criação de conteúdo, na live. Então o cara se preocupa mesmo. É igual um Nzão da vida perder o Tiringa, pô. Imagina o quanto vai prejudicar ele. Entendeu, rapaziada? Mas no final era tudo trollagem, entendeu? A meu PV Frango vai estar de volta aí. E rapaziada, tudo pelo conteúdo, porque pegou aí, se eu não me engano, quase 10 mil em live. Véi, foi insano demais. Então, ó, espero ter gostado do vídeo. Se gostou e tu chegou até aqui, por que tu não deixou o like, pô? Isso que eu pergunto. Deixa aí que dá tempo. Ativa o teu sininho pra não perder mais nenhum vídeo aqui. E fique com Deus. Tamo junto, é nóis.